Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios, o detetive desmascarador. Olha quanto título complexo esse daqui. Exatamente, cara. Eu não conseguiria falar isso rápido nunca na minha vida, entendeu? Seria o maior trava-língua de todos isso aí. É isso aí, meus amigos. Eu estou aqui com meu querido Alanios, detetizador. Deveria ter ido pelo Sherlock Alanios, viu? Sherlanios mereceria bom também, ó. Porque hoje é dia de falarmos novamente de Mortal Kombat 11 e rumores, cara. Só que assim, no vídeo de hoje, a gente vai apresentar algumas coisas pra vocês aqui que revelaram na internet que a galera tem hora que extrapola, mano. Tem coisa que não dá pra acreditar mesmo. Algumas que a gente traz em vídeos aqui é pra poder levantar o hype, pra gente poder teorizar, pensar como isso encaixaria no jogo, se faria sentido ou não. Mas tem certas coisas que a galera posta, mano, que não faz o menor sentido e a gente vai mostrar aqui pra vocês, mas antes de continuar, eu gostaria de pedir você que deixe deixar o seu like embaixo aqui no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, cara. Então já ative pra poder ficar esperto e vem com a gente. Não se esqueçam, cara. Inscrição, like, sininho com todas as notificações e plataforma roxa que tá aqui embaixo, onde fazemos as nossas lives ali. Voltamos com Mortal Kombat 11. Tivemos uma live aí ontem muito foda, entendeu? Corram lá porque o Alanios tá de olho aí em vocês. Sempre. Só pra avisar, eu vou usar as minhas habilidades aqui pra detectar vocês, ou achar vocês aí, ó. Pegar a alma dos seis aí, ó. E vamos lá, meu querido Alanios, começar a falar sobre isso daqui. Eu vou mudar a nossa perspectiva de tela, como sempre, pra vocês verem alguns tweets aqui do The Tiny, que é um cara que a gente já trouxe outras vezes em outros vídeos. Vamos lá. E aqui estamos com o primeiro tweet que nós temos que comentar, cara. O nosso querido amigo Zuelton, inclusive, lá das lives que acompanha. Grande Wellington aí. Grande Wellington, exatamente, cara. Ele que nos mandou essas informações aqui, esses tweets. Obrigado aí, Zuelton, por isso, cara, pra gente poder comentar nesse vídeo. E o primeiro deles, Alanios, é isso daqui, ó. Ele encaminhou pra gente um tweet do The Tiny, onde a gente tem esse bloco de notas contendo algumas informações aqui, um tanto, assim, curiosas, mas também estranhas. E eu te passo a palavra, meu amigo, pra você começar explicando pros nossos queridos inscritos aí o que que tá rolando aqui e por que que esse negócio é zoado. Bom, primeira coisa, o The Tiny, ele numera três pontos ali. Um deles foi algo que também me chamou a atenção de imediato. Então, por exemplo, a gente tem ali Candyman, não tem apelo nenhum. A gente tem Enenra, que apareceu só no final do Smoke, então não tem apelo nenhum também para nenhum jogador. Michael Myers, Buffy, tudo junto ali, né? E aí, uma coisa que o The Tiny até comenta, né? Tipo, olha o nome da pancada de guest que tem aí. É algo que logo de imediato você olha e fala, mano, Juiz Dredd, tá ligado? E uma parada que me chamou a atenção, que eu comentei com o Caio, foi que quando a gente viu o Datamine, os nomes dos personagens não eram nomes por extenso da forma como tá ali. Geralmente eram abreviações do nome. Então, esse é o primeiro ponto que chama atenção, que os nomes estão completos, não tá abreviado. E o segundo, a gente vê ali na parte do Content/ERA, que onde tá ali o Havik, Milena e Dagon, né? Não existe... Você não pode fazer uma pasta com essa barrinha aí, ó, que o Caio tá passando o mouse ali. Você não consegue fazer uma pasta com essa barra no Windows, tá? Você não tem o nome de pasta com isso daí, segundo o The Tiny tá comentando aqui. E ele comenta ali, né, muitos personagens. Então, três razões aí pela qual isso daqui é fake, né? Agora o restante, ele comenta que é bem interessante, que o formato é correto. Então, isso daqui é uma coisa legal, você até a barra ali, você pode muito bem pegar, dar um Ctrl-C, Ctrl-V de alguma coisa de desenvolvedor mesmo, tal, ali. Coloca, né? Então, o cara que manja de programação, ele vai lá e escreve. Você pode ver que não tá completo, ele tem pedaços faltando ali. Provavelmente ele fez um código em um bloco de notas, alguma coisa assim. A questão dele ter selecionado tudo pode indicar que é um bloco de notas. No frigir dos ovos, galera, isso daqui é fake. Galera que viu isso daqui na internet, alguma coisa no Reddit, algo do tipo, entendeu? Não acreditem nisso, porque tem convidado pra caramba, entendeu? Tem uns personagens aqui que, sei lá, não faz muito sentido estarem aqui, além desses detalhes aqui que o próprio The Tiny enumerou. Então é alguém que, pô, quis dar uma de engraçadinho aí, né? Porque sai muito leak, sai muito rumor e tudo mais. Ah, vou fazer o meu aqui. Jogou as informações do bloco de nota, adicionou algumas linhas ali, colocou alguns nomes e já era. Por isso que a gente começou falando no início do vídeo que algumas pessoas extrapolam nisso daí. Mano, quem que é Mia Allen? Não faço ideia. O pessoal vai colocar nos comentários aí que eles provavelmente devem conhecer.
Mas o próximo ponto que nós temos que comentar aqui, Alanis, é este também. Esse aqui é muito engraçado, cara, que o Zuelton também mandou pra nós. Olha só esse possível, só que não, leak da Milena, cara. Não faz o menor sentido, mó fake da massa esse negócio. Tá zoado. Como de costume, né, a foto da tela de lado ali, né? Mas isso daí pode ser feito no Photoshop. E o Detain, ele coloca ali, ó, embaixo um tweet, né, do cara que fez, comentando ali, ó, alguns amigos queriam fazer um leak da Milena, então eu fiz um modelo real, né, com quatro opções, né, de gear de dente, e ela troca, né, esses gears ali, e ele tá falando ali que o leak é simplesmente pra zoeira, né, mas o modelo existe, né, então realmente ele fez um modelo do personagem ali e tudo mais, mas ele fez de propósito, ele fez só pra zoeira mesmo, ele fez os gears dos dentes mudando ali, ficou legal pra caramba a ideia do cara. Aqui no tweet tá legal pra caramba mesmo que ele fez, entendeu? Os detalhes aqui. Mas aqui nessa imagem, mano, tá muito zoado. Tá muito zoadinho aqui. O rosto dela, tá vendo aqui, ó, que tá esquisito, ó? Nossa, muito estranho. A qualidade tá baixa, não sei. Eu acredito que os fãs da Milena não iam gostar muito de ver a Milena com esse corpinho aí, porque os atributos dela estão muito reduzidos. E não parece nada com a Kitana, pô. É, exatamente. Só que não para por aí, meu querido Alanis. Nós temos que mostrar uma coisa aqui agora que deixou a gente triste. Infelizmente, não vai rolar. E a gente vai mostrar pra vocês por quê. Que é a aparição do nosso querido Ermac. Primeiro de tudo, vou mostrar pra vocês aqui. Olha essa imagem do personagem, meus amigos. Que modelagem espetacular que fizeram pro cara. Olha a diferença pra Milena. Isso daqui é uma coisa que a gente acredita, entendeu? Que realmente foi feito. E de fato, esse modelo do personagem está no Mortal Kombat 11. Vocês podem olhar lá na cripta quando ele morre, entendeu? E por que a gente tá falando isso? Porque o próprio Detain, ele colocou aqui, ó. Ermac está vindo pro Mortal Kombat 11? Minha resposta. Aí ele colocou algumas imagens, inclusive esta. E uma delas é o cara aqui, ó. Eu sou o artista de personagens que está trabalhando na Warner Bros. Games de Montreal. Ele é especializado, ó, lá em fazer personagens, assim, realistas para videogames e animações. Cinemáticas, igual ele comenta ali. E aí tem uma outra imagem aqui falando o seguinte, ó. O modelo de Ermac foi um dos personagens que eu criei para o Mortal Kombat 11 enquanto estava trabalhando no projeto. Infelizmente, ele não é parte dos personagens jogáveis, mas você pode encontrá-lo morto na cripta. Então, isso meio que confirma aí que Ermac não deve estar vindo. A gente não vai dizer 100%, porque isso é uma coisa que a gente tem que esperar no futuro aí. Que eles podem mudar de ideia, né? O modelo já tá pronto, é só colocar as animações de novo. Exatamente. Mas, por enquanto, a gente tem mais ou menos essa confirmação aqui do cara que criou o personagem pro Mortal Kombat 11, que ele de fato não virá. Mas, olha, eu gostaria muito que o Ermac viesse com esse design, porque tá muito louco. O melhor design já feito pro personagem. Nossa, sem dúvida nenhuma, cara. Esse design do Ermac tá incrível. Acho que é o first look que a gente tem ali, que a gente consegue olhar pra ele, frente e verso, ver direitinho todos os detalhes ali. Tá sensacional, sensacional. Nossa, esse dá uma dor no coração, você olhar e falar, pô, ai, não dá pra jogar com ele, sabe? Esse dá uma dor, cara. Esse não vai rolar, mano, infelizmente. Esse merecia, mano. Bom, meus amigos, mas então é isso. Isso foi tudo que a gente tinha poder mostrar pra vocês nesse vídeo de hoje aqui, com relação a esses leaks aí, porque muitos dos rumores a gente traz aqui, comenta, teoriza, como a gente disse, mas tem alguns como estes aqui que a galera posta na internet, que o pessoal extrapola, né, velho? Tem alguns que não dá. Então a gente tá trazendo aqui pra poder clarificar algumas coisas que estavam até perguntando pra gente nas redes sociais o que a gente achava disso, daquele documento que mostramos no início do vídeo, daquela imagem da Milena. O Zuelton mandou isso pra gente aí e tal. E a imagem do Ermac também tinham mandado pra mim lá no Insta, cara, e perguntando, tipo, cara, o que você acha disso aqui, mano? Será que é fake? Será que não é? Será que o personagem vai estar no jogo? Pá. Então, tá aí a resposta, meus amigos, pra vocês. E agora a gente quer saber de cada um de vocês aí que estão assistindo o vídeo, o que vocês acham de tudo isso aí. O que vocês acharam principalmente desse Ermac, cara, que a gente acabou de mostrar pra vocês ali, com aquele design extremamente foda. E o que vocês pensam também da Milena, aquela imagem lá que foi mostrada, e daquele documento meio zoadinho também, entendeu? A gente vai adorar a opinião de todo mundo. Se vocês acham que alguma daquelas coisas estranhas ali pode ser real, comenta aí também. E não se esqueça novamente de deixar o seu like aí embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou? Você deu uma olhada pro pin esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais. Fomos.